povo. Ó, o Zé tá lá na lida, lá. Eu só fico perguntando da Landa, dona Conceição. Da Landa, cadê a Landa? Ah, a Landa tá aqui, olha. A Landa e o Lorde estão juntos aqui. O Lorde aí também? Acho que estão namorando, hein? Vamos soltar essa Landa aí, tá na hora de soltar a Landa, hein? Vamos lá, Souza, entra aí. Vamos lá filmar a Landa. O nosso amigo Leandro. O nosso amigo JS, LS, que... Quer saber onde é que tá a Landa dele? A Landa e o Lorde aí, ó. As galinhadas. O Lorde e a Landa. O Lorde que tá crescendo as penas. Né, meu seguidor? Olha, o Lorde que tá crescendo as penas. E a Landa. Aqui a Landa. Ô, Landa. Dá tchau pro povo aqui, Landa. O povo quer ver você, Landa. Você tá sumida. Olha aqui ela aqui, povo. Olha a Landa bonitona aí, povo. Hoje nós vamos soltar ela, porque agora ela já tá acostumada com o terreno. Não dá pra ficar mais preso com as galinhas, né? O Lorde tá acostumado com o terreno. Quero ver se você não vai fugir, hein, fujona. Fala oi pro povo, Alanda! A nossa pavoa! A mulher do Lorde! Aí, povo, você queria saber da Alanda, ela tá aqui, viu? Trancadinha numa boa, né, seu cara? É, tá, se familiarizando com o Lorde aqui, ó, Lorde. Vem cá, Lorde. O Lorde tá aqui também. Né, Lorde? Só de zóio na Alanda, hein, Lorde? Ei, seu cara? Oi. Vamos que vamos! Vamos que vamos, gente! Hoje o dia tá bonito! Tá bonito aqui em Jambeiro! Temperatura de 55 graus, né? Rapaz, esse Jeep aí tá calor lá dentro do Jeep. Pô, André, ali faz calor, hein? Mas tem um ar-condicionado, só que tem que andar com ele pro ar funcionar, né? É, tem que andar com... Tem que baixar o para-brisa dele. É, e a turma fala, anda mais, mas não consegue, André, só dá 80 por hora. Pega mais pra refrigerar mais, mas não consegue. É aí, povo, esse é só um vídeo de abertura aí. É, dizer legal. Que nós estamos aqui na fazenda. Estamos com o Lorde, tá aí, ó. Com a Landa. O Lorde e a Landa estão... juntos. Eles estão se... Ô, seu cara, integração, nós, né? Vamos soltar a Landa hoje? Nós vamos, né? Vamos falar com o Zé do Café ali. Eles estavam integrando aqui, né? Ficou acho que uns 2 dias aqui dentro. É bom, né, André? É, porque o Lorde não vai embora. Ele vai e volta. Mas ela a Landa, não, ela volta também. Ela ficou um mês solta aí. É que o Zé não gosta que ela come as... come as couves, repolho, né? Acabou com o repolho. E aí você fecha, ela voa, vem por mas cima. Mas tem que plantar repolho só pra ela, então. Não, mas tá tudo certo. Tá não, tudo tem que certo. Plantar só pra ela. É verdade. É, não, é verdade. É bom que ela... Ó, o Lorde põe o respeito aqui, ó. E aquele galão lá, índio? Olha o tamanho do bicho. Tá tudo... Olha. Já tá os dois aí, ó. Mas pensa num calor, hein, povão, que tá nessa fazenda. É, eita, se tivesse uma cachoeira aqui perto aqui, eu vou lá pra você. Mas tem um riozinho ali, né, André? Mas da ponte, saudade, né? Daquela cachoeira lá de Cunha, hein? Cunha. É, como é que chama? Campos Novos, né? Campos Novos. É. Vamos lá no inverno. Vamos lá, Márcio. Um abraço pro Márcio, a família Rosso. Ô, Márcio, tá precisando aparecer na fazenda aqui, Márcio. Vamos que vamos, meu povo. Vamos naquela cachoeira. André, eu vou fazer um desafio pro Milharal, senhor. Milharal. Eu quero ir lá em junho, no inverno, e você entrar na cachoeira lá. Opa, vamos sim, à noite ainda. Entra à noite ainda. À noite na cachoeira? 3 abaixo de 0 é comigo mesmo. Você tá um andrezão aqui, né? Ô, seu cara, vai lá fazer pamonha hoje ou não vai? Não, hoje não. Ê, Miaral. Esse é o Miaral. Aí, o Zé tá limpando aqui em volta aqui, povão. Dando umas... Botando ordem aqui nessa área que tava muito mato. Vai, deu pra baixar bem o mato aqui em volta, né? As mexericas já estão desenvolvendo bem. Estão desenvolvendo muito bem as mexericas. Deixa eu dar aqui um... É, seu cara, olha as mexericaiadas aqui, ó. Eita coisa boa! Um mês nós temos mexerica para nós chupar no pé. E os limões lá de cima, lá. O Rodinal falou que nós podemos pegar os limões. Ei, coisa boa, hein? Vamos ver lá, limão. Faz parte nossa aqui. Aqui, tem mais limão aí? Isso aqui. Isso é limão. Na mexerica, hein? Mexerica, né? É. Dá bom, hein? E aquela cobra ali, Sogar? É cascavel aquela cobra ali? Aquela forma, não sei, André, porque eu quando vejo... O Zé aqui... diz que aqui é terra de cascavel. Ó, o Valdinar acabou de falar, ele mora há 30 anos aqui, ele disse que nunca viu onça aqui não, viu? É. Nunca viu uma onça aqui nessa fazenda não. Eu não sei se é cobra, porque quando baço, bato, balança, eu... Ó, tomate plantado semana passada ali, já começou a crescer ali, ó. Olha lá pra você, olha, rapaz. Olha o tomatinho ali, já começou a crescer ali, só. Olha o verdinho ali, ó.
Esse verdinho aqui já é o pé de tomate. Aí, tá vendo? Olha os verdinhos aí. É que o Zé plantou semana passada aqui. Já vai ter tomate aqui pra semana aí. Adeus. Adeus, nossos filhotes. Aí, povão. Ficou três, hein, povão? Ficou três dos porquinhos. Já ficou três, né, seu Gar? É que eu digo o povo. O povo pergunta, cadê os porquinhos? O Zé é criador de porco, né, povo? Dos leitãozinhos ficou os três. A Maria Antônia tá ali do lado com o Brombril. Diz que a Maria Antônia vai dar cria de novo, vai daqui 90 dias? Já tá prenha? Já tá prenha. Ei, bom dia, meus amigos. Tudo bom com vocês? Bom dia. Já comeram hoje? Já, né? Ô, seu casal, a araçá tá caindo aí, seu velho. Pega a araçá aqui, ó. No chão, um monte de amarelinho aí. Pai disse que essa goiaba é boa, hein? Aqui, ó. Pega a araçá aí, pega a araçá. Pega uma mais bonitinha ali, você vê. Essa aqui tá maior. Araçá. Tô pegando o pé, né, André? Porque assim ela. Tem um monte de verdinha ali no pé. Tem uma armadura aqui, mas já caiu já. Tem um monte de verdinha ali no pé. Vamos lá. Olha o Zé aqui do lado. É, Zé! Zé do Cafezal. Zé do Cafezal. Vamos queimar Zé do bambu. É Zé do Cafezal ou é Zé do Bambu, hein? Vamos queimar bambu. Eita, nós, olha o Carlão lá em cima do Jipe lá, Zé. O Carlão, rapaz. O Carlão, ele. Ele é pau pra toda a obra, né? O que você tá fazendo, Zé? Já tá tirando os bambus do caminho, né, Zé? Fala um bom dia. Fala um bom dia pro povo aqui, Zé. Fala um bom dia pro povo, que eu vou mandar um vídeo aqui. Bom dia, pessoal! Hoje tudo o dia. Tudo bem? Hoje o dia tá bonito aqui, Zé. No dia bonito e eu tô bem também, viu? No dia bonito e eu tô bem também, viu? Não tá chovendo? Não. Solzão. Não. As vacas no curral, é a Conceição vai fazer uma comida pra nós agora lá. É, seu Carlão? Ô, Carlos Serra e o seu jipe aí, na estrada de Jambê. Daqui a pouco tem mais vídeo pra vocês aí, povão. É, seu Carlão, Neto tomou vacina então? Netinha, a Laura tomou vacininha lá da Covid, a segunda dose. E aí, rapaz, ela tá saindo pra cá, ela ligou. Que judiação, mas nós vamos voltar mais cedo. A gente trazer vai... a Laura aqui qualquer dia. Já trouxe? Já trouxe pra trazer mais. Conheceu o seu Zé aqui, ela conheceu. Exato. A Laura conheceu o senhor já, né? Já, ela vem aqui. Ó, o banquinho aí tá limpinho, né, seu velho? Federal. Ó, o banquinho vai ficar bom, hein? Vai. Meteu um cimento nesse banco aí, meio saco de cimento, André. Vamos comprar um saco de cimento, André? Puta, isso você quer fazer negócio. A base de cimento ali? Não, comprar um saco de cimento. Faz uma nata de cimento, joga aqui assim, ó. Qual que é a ideia do senhor jogar? O cimento é um negócio. Fazer ele queimado ou não? É, faz, pega cimento puro com água, faz uma nata. Sim. E dá uma acertada aqui. Ele seca, André. Vira um. Ele não vai rachar, não? Ele não racha, não? Não sei, pode ser que na madeira racha. Mas vamos fazer um teste, né? Pode fazer com um pouco de... Misturar um cimento de cola no meio. Comprar aquele cimento... É, cimento cola piso sobre tá piso bom. É duro, hein? Então, cimento cola pode ser que seja até melhor que o cimento, né, André? É. Ah, vamos que vamos. Deixa eu levar pra Conceição lá, que isso aqui tá pesado, né? Olha o nosso almoço. Vamos pro almoço. Aqui tem uma parte do almoço, tá aqui. É, fazendo Zé do Café, nostalgia. Tem hora que a gente senta na escada e lembro do tempo que nós era criança e vivia na roça. E tinha aquela casa da tia, né? Casa do vô. E nós sentava na escada, brincava na escada. É, tem hora que você tem que sentar na escada pra ver a carroça passar.
Será que vai vir uma carroça aí? Vamos esperar para ver, né? Fazenda é bom, mas devido às muitas chuvas aí, o mato não para de crescer. Aí já viu, né? Tá aí o Zé na enxada, André na enxada, seu Carlos Serra na enxada. Aí tem que baixar o mato, porque a chuva não tá brincadeira não. Parada do café, vai lá, rei da enxada, sou eu, homem não larga de enxada, sou.
Aí hoje um vídeo mais reflexivo, né, povo? Não teve muita conversa, não teve muito assunto, mas as imagens diz por si só, né? Muito trabalho na fazenda. O Zé trabalhando demais na enxada, eu dei uma força, o seu Carlos também, dona Conceição também. Mas é assim, tem dia que o vídeo é bom mais de olhar do que de ouvir, né? Até amanhã, um abraço pra vocês.